Carne fica fora da cesta básica em relatório da reforma tributária. E você vai ver também. Pix por aproximação será lançado em fevereiro de 2025. Prefeito de Duque de Caxias é alvo de operação da Polícia Federal por fraude em cartões de vacinação. Laudo revela a causa da morte do cachorro Joca durante Voo da Gol. E ainda, advogado comenta a saída de jogadores do Corinthians por atraso nos salários. Ocorreu um atraso salarial por três meses, já também dá é, subterfúgio para poder estar tá pleiteando essa rescisão indireta. Tudo isso você confere a partir de agora no Jornal das 18h30. Olá, seja muito bem-vindo. Nós estamos ao vivo. São 18 horas e 33 minutos pelo horário de Brasília. Eu sou o Kleber Werneck e a partir de agora você confere comigo as notícias do Brasil e do mundo desta quinta-feira. Olha só, o relatório do Grupo de Trabalho da Reforma Tributária no Congresso. Está causando bastante polêmica. Isso porque um dos motivos é que a carne não foi incluída na cesta básica, como muitos esperavam, inclusive o próprio governo. Vamos ver. Os deputados, membros do grupo de trabalho, que elaboraram o relatório do projeto de lei complementar da reforma tributária, decidiram manter a taxação da proteína animal como carnes e frango na cesta básica, como sugerido no projeto original do governo. Na proposta do Ministério da Fazenda, esses alimentos já contavam com a alíquota reduzida de 60%. Mas, o presidente Lula vinha defendendo a inclusão do alimento in natura na cesta básica isenta de impostos. E, durante o lançamento do Plano Safra, o presidente reforçou o pedido de diferenciação por corte, colocando as carnes que fazem parte. Do dia a dia dos mais pobres na cesta básica, isenta de impostos e as chiques e importadas com alíquota cheia. Na visão dos deputados, qualquer concessão dentro da cesta básica teria de ser compensada e não teriam de onde tirar. Chegou a ser cogitada a utilização do imposto seletivo que será cobrado sobre betes e carros elétricos como fonte de compensação. Mas a compensação das carnes não foi para frente. Outro argumento. Leva em conta de que o impacto da tributação da carne é muito substancial na taxa base já cobrada. Isso porque, atualmente, as carnes são isentas de impostos federais, tendo incidência em alguns lugares de cobrança do imposto dos estados. Parlamentares informaram que a próxima semana na Câmara deve ser voltada única e exclusivamente para a análise da regulamentação da reforma. O presidente da Câmara, Arthur Lira, Afirmou que o texto que regulamenta a reforma tributária pode ser votado a partir da próxima quarta-feira. E olha só, ainda sobre esse assunto, o vice-presidente e ministro do Desenvolvimento, Geraldo Alckmin, disse hoje ser contrário à retirada da arma de fogo do imposto seletivo, que também é conhecido como imposto do pecado. A declaração foi dada em meio a essa discussão sobre a regulamentação da reforma tributária no Congresso. Alckmin afirmou que é um erro retirar impostos de armas. Para ele, deve desonerar comida que traz benefício às pessoas de baixa renda. Para ele, a reforma tributária vai fazer muita diferença e eficiência econômica. Ele defendeu que, já provado que quanto mais arma tem, mais homicídio tem. Apesar da declaração, o Grupo de Trabalho para a Reforma Tributária. Não incluiu armas e munições nos itens taxados com o imposto do pecado, tributo extra previsto para recair sobre produtos considerados nocivos à saúde e ao meio ambiente. O parecer final foi apresentado nesta quinta-feira, detalhando as regras para regulamentar a contribuição sobre bens e serviços. Segundo o deputado Reginaldo Lopes, um dos relatores do texto e um dos defensores da taxação maior sobre as armas de fogo, Houve a discussão para constitucionalizar o imposto seletivo nas armas, mas não foi aceito. Ele acredita que agora cabe ao colégio de líderes e lideranças partidárias apresentarem emendas e submeter ao plenário. Segundo Lopes, a reivindicação para deixar armas de fora do imposto do pecado foi liderada pela oposição e pela bancada da bala. Os congressistas consideraram taxar com o um imposto seletivo itens como veículos, embarcações e aeronaves. E olha só, o uso do Pix, que caiu no gosto popular, deve ficar ainda mais fácil no ano que vem. Isso porque o governo federal e o Banco Central aprovaram as regras que vão permitir o Pix por aproximação. O Banco Central e o Conselho Monetário Nacional decidiram alterar regras para permitir a simplificação no uso do sistema de pagamentos instantâneos. A ideia é incluir a possibilidade de pagamento por aproximação, que facilitaria o uso. O lançamento está previsto para fevereiro de 2025, e quando a função estiver disponível para o público, não vai ser mais necessário abrir o aplicativo do banco para realizar um PIX. Permitindo que as transferências instantâneas sejam realizadas sem a necessidade de acessar os aplicativos das instituições financeiras. As novas regras também visam permitir que os clientes não precisem mais sair do ambiente de compras online para realizar o pagamento pelo sistema. O cliente terá os recursos à disposição depois de fazer um cadastro em uma instituição que esteja no Open Finance ou Sistema Financeiro Aberto. E liberar as funções nas carteiras digitais. A nova funcionalidade cria novos protocolos de comunicação entre as instituições para garantir mais segurança nos processos, sobretudo na identificação dos clientes. No fim de julho, o Banco Central deve publicar normas mais detalhadas de como as instituições financeiras devem trabalhar para possibilitar os serviços. Depois, em novembro, as instituições já precisarão estar testando as funcionalidades para garantir a segurança das operações. E líderes do Senado Federal querem votar a regulamentação da inteligência artificial antes do recesso parlamentar. Eles decidiram hoje incluir na pauta esse assunto, a pauta da próxima semana. Mas antes, o texto precisa ser aprovado pela comissão especial. O projeto é de autoria do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, que trabalha para a aprovação da proposta no Senado na próxima semana, antes do recesso parlamentar. Mas, membros da oposição têm se colocado contra pontos do texto. Segundo o senador Eduardo Girão, há trechos do texto que retomam pontos já discutidos pelo projeto de lei das fake news. É um assunto de interesse da sociedade. E não pode ser tramitado a toque de caixa. Se, por um lado, os benefícios do avanço da tecnologia se fazem cada vez mais presentes no dia a dia, é preocupante o mau uso da ferramenta para fins criminosos. Para especialistas e congressistas, a aprovação de normas gerais, além de prever o uso seguro da inteligência artificial, deve-se atentar aos direitos fundamentais a não discriminação. E a não reprodução de injustiças sociais. Ao mesmo tempo, também é importante verificar o uso seguro atrelado ao desenvolvimento científico e tecnológico e aos impactos da automação no mundo trabalhista. O relator do texto, senador Eduardo Gomes, negou haver precipitação na discussão e defendeu a aprovação nas próximas semanas. Eu mudo de assunto agora para falar que o ex-prefeito de Duque de Caxias, no Rio de Janeiro, foi alvo hoje de uma operação sobre fraudes em cartões de vacina. Acompanhe na reportagem. A operação da Polícia Federal cumpre dois mandados de busca e apreensão emitidos pelo Supremo Tribunal Federal nas cidades do Rio de Janeiro e em Duque de Caxias. Além do ex-prefeito de Duque de Caxias e atual secretário estadual de Transporte e Mobilidade do Rio de Janeiro, Washington Reis, outro alvo é a secretária de Saúde de Duque de Caxias, Célia Serrano. As buscas são parte da segunda fase da Operação Venire, desdobramento da operação do ano passado que teve como alvos Bolsonaro, o ex-ajudante de ordens da presidência Mauro Cid e aliados. A ação da PF busca também identificar novos beneficiários do esquema fraudulento. Essa nova fase de investigação foi a pedido da Procuradoria-Geral da República e apura a existência de associação criminosa. Esse grupo seria responsável pelo crime de inserção de dados falsos de vacinação contra a Covid-19 no sistema de informação do Programa Nacional de Imunizações e da Rede Nacional de Dados em Saúde, ambos do Ministério da Saúde. Segundo as investigações, os agentes públicos que são alvos da operação seriam responsáveis por viabilizar a inserção de dados falsos de vacinação nos sistemas. A primeira fase da Operação Venire foi realizada em maio de 2023. À época, os agentes da PF prenderam o ex-ajudante de ordens Mauro Cid e cumpriram mandado de busca e apreensão na casa de Bolsonaro, em Brasília. E, em março deste ano. A Polícia Federal pediu o indiciamento de Bolsonaro, Cid e outras 15 pessoas pelo esquema irregular. Olha, e ainda falando do Rio de Janeiro, funcionárias da Secretaria da Mulher do Rio denunciaram ameaças nas redes sociais. As denúncias foram feitas por uma conta anônima. Quem traz os detalhes para a gente agora é o repórter Anderson Nascimento. Profissionais ligadas à Secretaria Especial de Políticas para as Mulheres do município do Rio denunciam ameaças através de um perfil anônimo nas redes sociais. Cerca de 11 mulheres registraram o caso nesta semana na Delegacia de Repressão aos Crimes de Informática na Zona Norte da cidade. Elas afirmam que os ataques tinham conteúdo racista e misógino, com a finalidade de propagar ódio e aversão às mulheres. Segundo o grupo, o perfil é organizado por homens que foram presos pela Lei Maria da Penha, que é a principal no enfrentamento à violência contra a mulher. Segundo a advogada que acompanha o caso, os crimes cometidos são de injúria e importunação sexual, racismo e violência política de gênero. Ela diz que os ataques são uma tentativa de enfraquecer e desestimular a participação da mulher no espaço público. É, e foi interditada a clínica onde a influenciadora Aline Maria Ferreira fez um procedimento estético e acabou morrendo. A dona do local foi presa pela polícia de Goiás. Aline morreu em um hospital particular de Brasília, onde estava internada depois de fazer um procedimento estético com a aplicação de PMMA. A prisão da dona na clínica foi realizada por policiais da Delegacia de Repressão. A crimes contra o consumidor de Goiás. O Conselho Regional de Biomedicina do Estado informou que não foi encontrado o registro profissional da responsável pelo procedimento. A Polícia Civil. O marido da vítima contou que ela estava internada desde o dia 29 de junho. O procedimento foi feito no dia 23 de junho, quase uma semana antes, em uma clínica de estética de Goiânia. No dia seguinte ao procedimento ela começou a ter febre. O marido detalhou ter entrado em contato com a clínica, que justificou que a reação era normal e que Aline deveria tomar um remédio para a febre. Mesmo medicada, a influenciadora continuou com febre e começou a sentir dores na barriga. Aline piorou e desmaiou e o marido a levou ao hospital. Atualmente, o PMMA tem sido usado para preenchimentos em tratamentos estéticos faciais e corporais, mas pode causar reações inflamatórias e deformidades e necrose dos tecidos onde foi aplicado. E veja a seguir. Laudo revela a causa da morte do cachorro-joca durante voo da Gol. E ainda, advogado comenta a tentativa de saída de jogadores do Corinthians por atraso nos salários. Nós voltamos já. Mais uma vez, seja muito bem-vindo. Nós estamos de volta e ao vivo. São 18 horas e 48 minutos, pelo horário de Brasília. E agora é hora de falar de esportes aqui no Jornal das 18h30. E quem traz os detalhes é o Fernando Jesus. Boa noite, Fernando. Mais uma vez, seja muito bem-vindo aqui ao Jornal das 18h30. E, aliás, Fernando, hoje termina a 14ª rodada do Campeonato Brasileiro, não é mesmo? Quem joga hoje, Fernando? Boa noite, Kleber, e a todos que nos assistem. Hoje tem Campeonato Brasileiro e tem time que busca a liderança. E também tem gente tentando sair da zona de rebaixamento. Às 19 horas, o Palmeiras vai até Caxias do Sul para enfrentar o Grêmio lá no estádio Centenário. O Vedão busca se aproximar do líder flamengo. Caso o Grêmio vença, o time deixa a zona de rebaixamento. No mesmo horário, se enfrentam Bahia e Juventude lá na casa de apostas Arena Fonte Nova. Às 20 horas, o Fluminense tenta reagir na última posição da tabela e enfrenta o Internacional no Maracanã. E para encerrar, o Corinthians recebe o Vitória na Neo Química Arena e também tenta mudar o cenário do clube, que também está na zona de rebaixamento, na 19ª posição, Kleber. Você falou agora aí do Corinthians, né? E as polêmicas continuam no clube. Dois jogadores do Timão, inclusive, pediram rescisão de contrato por falta de pagamentos. Conta pra gente, Fernando. Exatamente, o Corinthians foi acionado na justiça por não pagar o fundo de garantia de tempo de serviço dos atacantes Gustavo Mosquito e Arthur Souza. Mas a justiça foi rápida, Kleber, e negou o pedido dos dois atacantes. O Timão, inclusive, quitou as pendências de FGTS e já encaminha o pagamento de direito de imagem dos jogadores. E nós ouvimos um especialista. Vamos conferir. No caso, dois atletas do. Esporte Clube Corinthians entraram com um pedido de rescisão indireta do contrato de trabalho. É importante ressaltar que esse pedido foi pautado em duas questões. Uma é o atraso no recolhimento do FGTS e a outra é o atraso do pagamento de direitos de imagens. No caso, o nosso ordenamento jurídico na CLT, no seu artigo 483, traz a previsão da rescisão indireta do contrato de trabalho. E uma dessas modalidades seria o descumprimento do empregador de suas obrigações, está lá na linha D. E no caso, os nossos tribunais, pacificado lá no âmbito do Tribunal Superior do Trabalho, entende que a ausência ou o atraso no depósito do FGTS pode gerar essa rescisão indireta. E também do mesmo modo, o TST também pacificou que o direito de imagem é uma verba que possui natureza salarial, ou seja, pode ser confundido até mesmo com o próprio salário. E o mesmo TST traz pacífico a questão de ocorreu o atraso salarial por três meses, já também dá é, subterfúgio para poder estar tá pleiteando essa rescisão indireta. Ressalta-se que é uma faculdade. Ele permanecer trabalhando ou não enquanto o processo tramita. Lá no parágrafo 3 do artigo 483 da CLT, ele traz essa faculdade. Portanto, os jogadores não precisam mais comparecer para treinamentos e dentre outros compromissos assumidos com o clube enquanto o processo chega à sua decisão final. É isso aí, Kleber. Eu fico por aqui volto com você no estúdio. Grande abraço e até mais. Muito obrigado, Fernando. Grande abraço. E olha só, foi divulgado hoje o laudo da morte do cachorro Joca, aquele que morreu enquanto era transportado em um avião da Gol. Vamos ver. O documento elaborado a pedido da Polícia Civil aponta que o cão Golden Retriever Joca, de 5 anos, sofreu hipertermia durante o trajeto irregular, o que desencadeou a parada cardiorrespiratória. Joca embarcou em Guarulhos, em São Paulo, com destino a Sinop, no Mato Grosso, mas foi enviado, por engano, para Fortaleza, no Ceará. A falha no transporte resultou em um trajeto de oito horas, bem superior às duas horas e meia previstas. Testemunhas relataram que a caixa de Joca estava solta no compartimento de bagagem durante o voo. De acordo com a veterinária Fátima Martins, que analisou o laudo, a hipertermia. Causada pelas condições inadequadas durante o transporte, foi o principal fator que levou ao choque cardiogênico. Segundo ela, os órgãos de Joca apresentavam vasos sanguíneos com deficiência de oxigenação indicando a falta de oxigênio em decorrência da hipertermia. Ela também ressaltou que, apesar de Joca apresentar alterações cardíacas, estas não teriam sido fatais se não houvesse a desidratação severa provocada pela hipertermia. O estresse e a desidratação, junto às comorbidades que ele tinha, mas que não o limitavam, foram agravados pela hipertermia, levando ao choque e, consequente, o óbito. E olha só, agora nós vamos falar de um assunto muito especial aqui no Jornal das 18h30, a terceira idade. Para isso, nós vamos conversar também com uma convidada muito especial, que é a Vera Mendes. Ela é líder desse ministério na Igreja Internacional da Graça de Deus. Boa noite, Vera. Primeiro, eu quero dizer da minha grande felicidade, aliás, de toda a nossa equipe, em recebê-la aqui no nosso estúdio. Seja muito bem-vinda, dona Vera. Muito obrigada. Eu que agradeço o convite. Estou aqui à disposição. Pode perguntar. Legal, dona Vera. Primeiro, então, eu peço. Que você fale um pouco sobre esse trabalho tão bem feito aí, que é desenvolvido na Igreja Internacional da Graça de Deus. Conta os detalhes para a gente, por favor. Então, esse trabalho já acontece há algum tempo, né? A gente tem um trabalho de visitas em casas de repouso, asilos, é, residência de longa permanência. Então, a gente dá uma assistência a esses idosos que não têm condições de estarem nas igrejas, né? Muitas vezes não tem como sair. Então, a Igreja da Graça, ela faz esse trabalho já há algum tempo. E com isso, com a demanda que houve deste trabalho, a gente procurou ampliar mais é, diante da, das circunstâncias, porque tem, agora tem famílias que precisam do, de um cuidado, de uma orientação, e nós estamos aqui para isso. Correto. A senhora falou sobre esse trabalho que está se expandindo, né? Vocês têm feito cursos de capacitação nas igrejas, as várias igrejas que estão aí espalhadas pelo país? Então, nós já estivemos em algumas regionais. Né? Essas regionais, elas, elas praticamente se reúnem, as igrejas as locais, e a gente passa para todos aqueles. Os obreiros, pastores que, que amam a terceira idade, para quê? Para que a gente, eles estejam preparados para fazerem essas visitas. Essas visitas são importantes estarem preparados, porque casa de repouso, por exemplo, é, há uma necessidade de que você é, tem horário, tem regras, tem regulamentos. né? E com isso, nós estamos entrando em ambientes que não, não, não havia esse tipo de visitas por exemplo. A senhora falou uma uma palavra aí que me chamou muita atenção, que é amor. Para fazer esse trabalho tem que realmente ter amor. E uma das dificuldades que também é comum é o Alzheimer. São pessoas eu sei porque eu também tive casos como esse na minha família que realmente dão trabalho. E nessa hora o amor faz muita diferença, não é mesmo? Então nós ampliamos é, esse trabalho para para aqueles que, que desejam, até mesmo que não fazem parte, mas tem um idoso que já está apresentando algumas dificuldades ou está apresentando algum sintoma de Alzheimer, para a gente dar direção. Trabalhei muitos anos, há 40 anos, mais de 40 anos com casas de repouso. Então, a gente pode ter algumas experiências e ou nesse preparatório que a gente fala, a gente passa para as pessoas... Como que, a gente, que as pessoas devem se comportar diante de um idoso, por exemplo, que já está apresentando um quadro, já com dificuldades? Correto, nós temos mais um minuto aqui para encerrar o jornal e eu peço que nesse um minuto você deixe uma mensagem para as pessoas que nos assistem, tanto os idosos quanto os familiares ou aquelas pessoas que convivem e cuidam dos idosos, por favor. Então, o que eu quero dizer para você que tem um idoso em casa, que não desista dele. Que lute por ele. Esse idoso ele precisa do amor da família, mesmo quando ele está em casas de repouso, a família tem que estar presente, tem que acompanhar nas suas necessidades, porque muitas vezes a pessoa pensa ele não me reconhece mais, ele não sabe mais quem eu sou, mas eu quero te dizer uma coisa: neste preparatório eu conto muita experiência de pessoas que você não não, não pensava que ele tinha reação e, e muitos deles chegaram aceitaram Jesus e isso é, é o que é mais importante para nós da igreja. Da Graça. E claro, né, dona Vera? Tudo Sim. baseado na palavra, né? A palavra é a base de todo esse trabalho, não é mesmo? Todo o projeto é baseado na palavra. Ela começa com a palavra e termina com a palavra. É o, o tempo não dá para a gente passar aqui tudo, mas se você for, neste sábado nós teremos o nosso. Encontro que chama-se Projeto Casa de Repouso, né? Conquistando almas para Deus, para aqueles que não podem sair dos seus locais, né? Das suas casas de repouso, para estarem ali. E nós vamos passar o que, o que Deus coloca no tá nosso certo. coração, nós estamos colocando. Tá certo. Nós acabamos de conversar com a Vera Mendes, ela que é líder da Igreja Internacional da Graça de Deus, o Ministério da Terceira Idade. Muito obrigado, dona Vera. Eu que agradeço.